Saiu o seu edital. Você está pronto para sua prova? Nesse vídeo, eu vou trazer dicas para você usar no pós-edital. Exatamente o que você deve fazer como estratégia para chegar bem preparado para a sua prova objetiva. Meu nome é Gabriel Serpa e o meu objetivo aqui é te ajudar com técnicas e estratégias para que você acerte mais questões e seja aprovado mais rápido no seu concurso. A primeira dica que eu trago para você no pós-edital é o seguinte: calcule o tempo da data da prova, que agora você tem a data certa, até o tempo de hoje, até a sua data que você viu que o edital está aberto. Por que isso é importante? Você vai fazer da seguinte forma: é como se você usasse uma máquina do tempo e avançasse no futuro. Naquele dia lá, do dia da prova, como é que você gostaria de estar? Bom, eu queria ter fechado o edital, eu queria ter um percentual de acertos em determinadas matérias, nas matérias mais importantes, que mais são cobradas. Então estabeleça isso, coloque a data final e vai vindo para trás. Vai utilizando ali um reverso, vamos colocar assim. E coloque datas limite. Então, por exemplo, você em 3 meses é a sua prova. Dê 2 passos para trás. 1 mês atrás, o que você gostaria de ter? Bom, eu queria ter um rendimento, ter um percentual de acertos de 80%. Então coloque isso como marco. Depois, 1 mês para trás, o que você gostaria de ter? Eu quero encerrar português, eu quero encerrar constitucional. Estabeleça isso como data limite. Uma vez que você tem esse planejamento, essa clareza, você pode estabelecer metas para conseguir atingir o que você programou. Isso é estudar com planejamento até o seu edital. Então, primeira dica aqui, mais uma vez, calcule o tempo da data da prova até o dia de hoje, o dia que saiu o seu edital. A segunda dica é o seguinte: ganhe tempo. O que é ganhar tempo? É você cancelar compromissos, você cancelar datas de aniversário, casamentos, viagens. A sua prioridade nesse momento é estudar para o concurso. Qualquer tempo que você ganhe nesse sentido vai te ajudar a você se preparar de uma melhor forma, para que você possa fazer mais questões, para que você possa garantir uma preparação mais adequada. E, logicamente, você tem mais chance de acertar uma questão que pode definir a sua aprovação. É claro que imprevistos vão acontecer, tá? Pode acontecer alguma doença, pode acontecer que você tenha que fazer alguma coisa que não estava programado, mas o seu compromisso, aquele que tem a data certa, você pode cancelar. Agora, existem compromissos que não tem como nos abdicarmos dele, né? Por exemplo, você pagar a conta. Então, a dica que eu dou para você aqui é o seguinte: coloque no débito automático, peça ajuda a algum parente, alguém da família, para que possa fazer o pagamento dessas contas, para que possa ir no supermercado fazer as compras ali do mês. Peça ajuda, isso é muito importante, porque cada tempo que você ganha ajuda você a estar mais bem preparado para o seu concurso. A dica número 3 é o seguinte: estabeleça prioridades. Você tem que ter uma atitude de vencedor, uma atitude que possa garantir que você vai estar brigando ali de igual para igual com seu concorrente. Estabelecer prioridades é saber dizer não. Se alguém te convida para sair, se alguém te convida para tomar uma cervejinha, se até sua esposa ou seu marido te convida para assistir uma série, você tem que chegar para ele e falar: olha, eu estou estudando para concurso, a minha data limite ali para minha prova objetiva já está marcada. Então, aprenda a dizer não. Se você explicar de uma maneira que eles entendam, eu tenho certeza que eles vão te apoiar. É o seu momento, é a sua preparação, é o seu futuro que está em jogo. Então, estabeleça prioridades. Essa é a dica número 3. Dica número 4, peça apoio familiar. Mostre para eles a data da sua prova e o quão importante é isso para você. Então, tudo que for diferente dos estudos, peça para que eles façam, para justamente você se concentrar na sua preparação. Dica número 5, faça 2 cálculos para o seu estudo diário. Então, por exemplo, estabeleça 2 horas de tempo mínimo e 6 horas de tempo máximo. Por que é importante você ter esse parâmetro? Porque vão existir dias que você não vai estar totalmente disposto a estudar. Você vai atingir o tempo mínimo ali e o que vai acontecer? Não vai estar entrando mais nada na sua cabeça. Então, não precisa estudar mais, porque você vai estar se prejudicando nesse sentido. Da mesma forma, vai ter dias que você vai estar mais disposto.
com mais gana de aprender mais, fazer muitos exercícios e vai estourar essas 6 horas. E mesmo assim, você continue, porque não é o tempo que vai garantir que você aprenda mais. E sim, o conteúdo que você está assimilando durante a sua preparação. A dica número 6 é o seguinte, faça um novo edital verticalizado. Lembra que agora são conteúdos novos e matérias novas que entraram no seu concurso. Então você tem que fazer um novo planejamento. E a sacada que eu dou para você aqui é o seguinte, esse material novo, esse conteúdo novo que entrou nesse novo edital, são esses que você vai priorizar. É isso mesmo, você vai aprender o conteúdo teórico dessas novas matérias, porque isso vai te permitir que você acerte mais questões fáceis e questões médias na hora da prova. Agora, não é para esquecer o conteúdo que você já vinha estudando. Então, Gabriel, o que eu faço? Você vai priorizar questões, o estudo reverso dessas matérias que você já vinha estudando. E outra coisa importante quando você fizer esse novo edital, separar as matérias, priorizar aquelas matérias por peso, dificuldade e também tamanho. As matérias fáceis, as matérias que não são muito extensas e, logicamente, as matérias que têm um peso maior são aquelas que você vai dar uma maior atenção também, tá bom? A dica número 7 é o seguinte, 15 dias antes da prova. Qual que é a estratégia, faltando ali 2 semanas para o dia dele? Você vai fazer o seguinte, na primeira semana desses 15 dias, você vai relembrar as matérias que você já vinha estudando há bastante tempo. Então acompanha comigo. Você vinha estudando a matéria no pré-edital, né? Os conteúdos ali, seguindo a sua programação. Saiu o edital, o que você faz? Faz um novo edital verticalizado e prioriza as novas matérias, lembrando ali a questão do peso, do tamanho e da dificuldade delas. Faltando 15 dias, na primeira semana, você novamente vai priorizar as matérias do pré-edital, focando em muitas questões. Você já está fazendo também bastante simulados, porque quanto mais questões você fizer, mais pronto, maior probabilidade de acertá-las uma questão parecida na sua prova. Agora, faltando uma semana para a sua prova, qual a estratégia que você vai adotar? Você vai focar nos conteúdos difíceis de memorizar, aqueles que só ficam na sua memória de curto prazo. E quais são esses conteúdos? Você tem datas, você tem números, composição de órgãos, competências. Esses conteúdos que você vai priorizar nessa última semana, justamente para que eles fiquem na sua memória de curto prazo e você possa lembrar na hora de fazer a sua prova. Agora, uma dica extra aqui para você, a dica é a seguinte, seus pontos fracos. Melhore os seus pontos fracos. E o que são pontos fracos? São aquelas questões, aqueles conteúdos que você normalmente erra e você já tem que saber disso no seu caderno de erros. Faz as questões durante o seu ciclo e as que você errar, você vai guardando no seu caderno de erros. Faltando pouco tempo ali para sua prova, você precisa rever esses conteúdos que você normalmente erra. Você precisa aumentar o seu percentual de acertos nesses conteúdos. Para quê? Justamente na hora da prova você não errar um conteúdo parecido com esse. Tudo bem? Então essas dicas que eu trouxe para você usar na sua preparação no pós-edital. Se você gostou desse vídeo, se você quer aprender mais sacadas, então me segue lá no meu Instagram, tá aparecendo aqui em cima e você vai aprender muitos insights. Eu faço lives semanais ali, você pode trazer sua dúvida ao vivo comigo para poder tirar uma mentoria ao vivo que eu faço ali. E também, se você gostou desse vídeo, pô, dá aquela moral aí, dá aquela curtida. Não esquece de fazer o seu comentário também, isso vai ajudar bastante a crescer o canal e também mais pessoas possam assistir e possam também ter essas sacadas, esses insights na sua preparação até o dia da sua prova. E ainda, Gabriel, quero receber mais conteúdo como esse. Como é que eu faço? Se inscreve no canal, pô. Se inscreve, já ativa esse sininho aí para você ser avisado pelo YouTube quando tiver conteúdo novo aqui de qualidade aqui no canal. Espero que você tenha gostado. Um forte abraço para você e nos encontramos no próximo vídeo. Aquele abraço, valeu!